Larissa trabalha com turismo e foi no meio da pandemia que ela decidiu fabricar doces. É o segundo Natal como confeiteira e o foco dela são os panetones para presentear. O panetone artesanal, ele é feito com muito carinho, né, por mãos de confeiteiras, assim como eu. E a gente também tem todo um cuidado com a embalagem. Então é uma embalagem presenteável, onde a pessoa, né, não tem presente melhor para ela receber, que é aquele que ela vai conseguir degustar e quem está presenteando demonstrar todo o seu carinho e afeto. O recheio é caprichado. São 350 gramas de ganache de chocolate, creme de avelã e amendoim. A novidade esse ano são esses mini-tones. Ele está bem direcionado tanto para os empresários que queiram presentear seus colaboradores, como também os clientes. Então, é como se fosse um bombonzão mesmo, né? O mini-tone. Ele também é recheado também com ganache, né? E tem bastante chocolate também por cima. Então, é uma delícia, uma sensação e um presente também mais econômico. Então, você consegue presentear mais pessoas gastando menos. Outra sugestão de presente é a taça da felicidade, que já vai nessa embalagem de acrílico para ficar. São camadas e camadas de brigadeiro, panetone e esse creme branco. Realmente o nome é bem apropriado, né, gente? Porque não tem como não ficar feliz ganhando uma taça dessa, ó. Feliz Natal. A Tatiane é engenheira civil e também descobriu na confeitaria uma fonte de renda, principalmente nessa época de Natal. A gente tenta se programar com muita antecedência, eu tentei pensar desde o início do ano, a gente sempre procura referências, tendências, para tentar sempre trazer novidades para vocês. Ela também faz panetones recheados, bombons temáticos, guirlandas decoradas, tudo vai embalado em caixas para presente. Nossas lembrancinhas têm mini chocotones, tem um de 4 sabores, tem um de doce de leite com maracujá, frutas vermelhas com brigadeiro de 4 leites. Tem o nosso de leite ninho com Nutella, que é uma combinação clássica, né? Não tem como errar. E tem esse, que é o nosso de ganache meio amarga com um pedaço de chocolate, feita com mel e um pouquinho de rum, que dá um sabor especial. Está sendo o nosso mais pedido. Se é para adoçar, é sempre muito bem-vindo. Um presente com margem de erro muito pequena. Se o papagaio quiser me presentear com uma dessa, não acho ruim.